Estamos de volta com mais um vídeo para o canal. E quer dizer, se você é novo por aqui, ainda não é inscrito, corre lá, se inscreva. Quero agradecer você que tem se inscrito, tem parado para assistir meus vídeos. Quer dizer, você deixa o like, ativa o sininho de notificações para estar recebendo todos os meus vídeos. E comenta aí, deixa a sua opinião, se você está passando por isso. E, enfim, vamos para o vídeo. Bom, meus amores, como o tema do vídeo vem do propondo aí, vou mostrar aí a parte do meu cabelo na frente que ainda tem escabeche, não tanto como antes, mas ainda tem. É um problema assim que me incomoda muito, porque notem aqui, olha a definição desse fio, e aqui na frente tá desse jeito. Como eu falei, tá melhor dos meses do que uns meses atrás, mas de certa forma ainda me incomoda, porque é a frente do cabelo. Mas por que está assim? Porque foi onde eu maltratei mais o meu cabelo, onde eu dava muita prancha, onde caprichava na química, e aí causou isso daí. Pra você que não sabe do que eu tô falando, eu tenho um vídeo aqui no canal falando sobre escabeche, mas vou dar aqui uma chutada no assunto para você estar entendendo o que é isso que eu tô falando aqui. O escabeche é um cabelo maltratado, um cabelo poroso, um cabelo ressecado, que está entre meio termo. Por que eu digo meio termo? Está entre o cabelo que tem química e o cabelo que tá nascendo seu natural. É um cabelo que já nasceu seu natural, só que não tem uma formatura de cacho, não tem uma desenvoltura certa. E ele nasce meio assim frisado, vamos dizer assim, porque o cabelo está ressecado. Depois desse cabelo que vai nascer o cabelo cacheado natural 100%. Tá, e todo mundo dá isso? Não, nem todo mundo dá este escabeche. Eu vejo poucas pessoas falando disso, as meninas cacheadas que eu já vi, que estão passando por esse escabeche. Eu falo, meu Deus, logo eu quero voltar os meus cachos, odeio isso. Mas é isso aí mesmo, gente. Se a gente maltratou o nosso cabelo, de certa forma, o nosso cabelo vai livrar do cabelo ruim, nosso organismo vai livrar do cabelo ruim e depois vai vir o nosso cabelo natural. Mas se é necessário esperar esse tempo todo, um dia eu vou cantar o hino da vitória, dizer, acabei com esses cabelos, em nome de Jesus. É brincadeira, gente, mas é isso aí mesmo. Dá um certo estresse, pelo menos aqui tá finalizando, a gente vê o resto do cabelo tudo bonitinho e aqui na frente desse jeito. Ah, tá, e não tá tão feio. Assim, se você analisar atrás do meu cabelo, gente, é só essa parte aqui da frente mesmo, o topinho, que tá desse jeito. Bom, meus amores, é só esse mesmo. Vim mostrar pra vocês. O finalzinho do cabelo na estante tá molhado ainda. Fator encolhimento. Muito, muito mesmo. Pra vocês terem noção. Tem muito fator encolhimento. Mas o fator encolhimento não me incomoda porque eu vejo definição aí nas partes que encolhe. E eu sei que tá crescendo também, né? Mas realmente escabeche me incomoda, tem escabeche sim, isso é uma coisa que está presente hoje, depois de eu ter feito o PC, um mês depois. E eu digo pra você, se você tá pensando que você vai fazer o PC, que todos os seus problemas com o seu cabelo vai acabar, minha querida, não. Claro, quero abrir uma exceção, uma aspas aqui, com exceções, nem todos os cabelos dão escabeche. Certo, gente? Eu não tô falando que, ai, tá aí, quer dizer que se eu entrar em transição, eu também vou ter isso? Não, gente. Tem cabelo que vai ter, tem cabelo que não vai ter. E eu não sou uma pessoa dessa daí que não é que tem. Eu tenho, mas graças a Deus tá melhorando, cada dia que passa. E é isso daí. Depois eu vou estar trazendo um vídeo aqui de coisas que a gente pode estar usando que melhora o escabeche, certo? Um beijo, até o próximo vídeo do canal. Não esqueça de me seguir lá no Instagram e compartilhar nas suas redes sociais. Tchau!